Aqui, aqui fala o Pastor Wills. Estou falando por dentro da rádio, da média. Eu quero que voltes para mim. Eu sei que eu cometi, mas... Please, baby. Eu sei. Mas... eu quero que me percebes. Perdoa-me. Podes até não voltar para mim. Isso vai doer bastante. Como já está a doer bastante.